Olha, quando você pensa no que pode ser a definição de um rap bem brasileiro, com certeza o nome dele é um dos primeiros que vem em mente. Mas ele ainda vai além disso. Ele está há quase 30 anos fazendo música, seja com o Planete Ramp, sozinho ou com os amigos e até pela internet. Já rimou sobre violência policial, sobre maconha, sobre liberdade de expressão, mas também já falou de amor, da família e refletiu muito sobre como é fazer música aqui no Brasil. Agora ele se concentra no samba e na fé em Iporu, o novo álbum que acabou de sair, que mais se parece com uma festa com gente muito, mas muito bacana. Marcelo D2, seja bem-vindo, já Muito bom, muito bom estar aqui uma satisfação é um imensa de... recebê-lo, especialmente na manhã de lançamento, né, uhum. desse álbum. Não tem como a gente começar de outro jeito, então vamos começar falando de Buru. A gente quer saber como que foi esse ponto de partida para esse álbum que é tão próximo, né, do samba e da fé. Eu acho que não é uma novidade para ninguém eu fazer um disco de samba, mas para mim eu tava procurando durante esses quase 30 anos de carreira. Ontem eu vi uma, um comentário falando disso numa foto falando: "Eu tô esperando esse, alguém comentou falando: "Tô esperando esse disco há 20 anos". Hum, eu demais. tô esperando esse disco há 30 anos, sabe? Eu acho que faz parte do meu amadurecimento quanto, como músico, como homem, como pai, como marido. É, é, ele fez, eu acho que quando eu comecei a fazer música, no primeiro disco do Plant Ramp que saiu em 95, o usuário ele já tem umas coisas de samba ali, uhum. é, já tem uma dose de samba, mas essa, acho que a minha maturidade... Eu passei eu, esses últimos anos muito... Essas pessoas eles estavam muito no meu convívio diário e eu sou uma pessoa muito inquieta, assim. Eu queria achar o meu samba. Eu não queria fazer o samba do Zeca Pagodinho, porque eu acho o samba do Zeca Pagodinho incrível. Assim como eu não quero fazer o samba rock do Jorge Bem, porque eu já acho incrível, né? O sou do Tim Maia, porque eu já são pessoas incríveis e Chico Sá falava muito isso que a gente tinha que fazer uma música autêntica que fosse regional mas que soasse universal e eu venho buscando isso há alguns anos eu acho que eu já provei para para mim o quanto que poderia ser interessante essa na época da procura eu falava que a procura é mais importante do que a batida perfeita uhum. então essa essa procura quanto ela ela é interessante então eu venho buscando isso há, há 30 anos sabe eu, eu eu fiz isso com o Plant de maneira diferente, claro, né? Mas eu fiz isso com o rap com o que você falou no começo, de, sabe? De uma, uma música que contesta, de uma música de luta, porque também se luta com uma canção, uhum. sabe? A gente é, mostrou... Aí tinha aquela coisa jovem, né, cara? Do, depois, na procura da batida perfeita, no começo da minha carreira solo, é, eu, eu começo a abrir esse caminho de, do rap do samba se assim, encontrarem e então, tal. E agora eu acho que... É, é, para mim esse é um disco de uma música do Marcelo D2 sabe, o samba do Marcelo D2 eu acho que demorou tanto para eu chegar nesse lugar porque eu tava buscando o que era meu que tem influências de Zeca Pagodinho Arlindo Cruz do, do, do Cacique de Ramos, que eu acho que é um um movimento tão importante para a música brasileira como, como foi a bossa nova a, a tropicalia tal aquele movimento que aconteceu no Cassim Ramos isso tem muito na minha música mas tem também o rap de Nova York sabe eu, eu brinquei esses dias falando que esse disco ele ele é basicamente Ué, uma feijoada dentro daquele, daquela caixinha de batata frita, sabe? Ah, demais! <laughs> ótima definição! Demais. Você falou agora do Tim Maia e do Jorge Bem, e, uhum. e ao falar desse disco antes do lançamento, você definiu ele como o seu Tim Maia Racional, o seu Tábua de Esmeralda. Uhum. O que, que isso quer dizer para você? Eu, eu acho que eu, eu entendi quando eu fiz esse disco, eu entendi o Tim Maia e o Jorge Bem naquele momento, assim, sem nenhuma pretensão de querer suar como eles, né? mas é, eu acho que tem esse encontro com a fé que na verdade eu já tinha dentro de mim, só eu reconheci ela, sabe? eu acho que quando eu, eu por, por esse passado punk, por essa coisa mais é, anarquista, eu, eu acho que eu, eu fugi um pouco da da religião porque eu achava que a religião ela tava no templo e não na gente depois eu comecei a descobrir que o tempo somos nós sabe uhum. é, essa essa fé que eu falo que eu que eu já tinha era fé na amizade fé no amor fé no trabalho sabe então eu acho que eu, eu comecei a perceber isso mais nesse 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 último momento e esse desemboca muito nesse disco assim uhum. ele é um disco que realmente é um disco de fé, assim, fé que as coisas vão ficar bem, fé no que fé no... Essa utopia que eu carreguei durante a minha vida inteira, porque o Plant ele era uma utopia, a procura da batida feita é uma utopia, né, cara? Então essa utopia que eu carreguei na minha vida inteira, ela eu descobri que ela, na verdade, ela, ela, ela é mais do que importante pra gente, sabe, pra gente uhum. caminhar, pra gente olhar pra frente e falar, cara, eu preciso fazer isso, eu preciso acreditar que tem um, e, sei lá, depois de, tudo que a gente passou nesses últimos anos, sabe? É, a gente da cultura sofreu demais, sabe? Com esse essa essa coisa esse ataque à cultura, aos livros, à educação, a, a, a essa pandemia, sabe? Que fez a gente pensar. Acho que esse disco é um disco muito sobre tempo, uhum. porque ele, sei lá, ele fala muito sobre é, o tempo das coisas. Eu, eu aprendi muito. Eu, eu falo que o, o, o talvez a concepção desse disco, o conceito do disco é ancestralidade futuro, uhum. é, porque eu, gente, eu percebi muito quanto que a gente o tempo é agora, sabe? Uhum. Passado e futuro estão agora no presente. Esse disco é muito sobre isso, né? Aí tem essa coisa, sabe, que foi presente na fé, me no Ifá. É, então tem essa coisa muito, muito presente da fé nele, né? E Buru, né, O nome do disco. Ele é a gente no Ifá quando a gente se se saúda, se encontra. A primeira coisa que a gente fala para o irmão é de fa é Iboru, iboy e Iboxaxé, uhum. que são as três mulheres que Orúmila é, encontra no caminho dele. tal uhum. e, e, e eu resolvi botar o nome de Iboru porque numa tradução livre seria que sejam ouvidas as nossas súplicas, uhum. essa que você é, é, deseja para quando você encontra uma outra pessoa. Né? E, e tem muito nesse nome, na né, cara. Eu achei uma coisa mais linda nesse e fui tocado muito por tudo isso, né? Por esse conhecimento todo. E faz muito sentido quando você fala isso, que se você chegou na sonoridade que você quer, né? Que você consegue uhum. falar que é o samba do D2. Por isso que essa associação com o Jorge Ben com o Tim, né? Porque quando a gente viu, a gente falou: cara, o D2 realmente tá muito confiante com esse uhum. álbum, porque uhum. são clássicos da nossa música uhum. e que o tempo também que diz, né? Mas é muito legal. Sim, é, o amigo meu falou, quando eu tava falando com ele, ele falou: é o tempo dirá. Uhum. É, né? o <laughs> tempo dirá. É legal isso que você falou sobre o tempo, ontem eu estava vendo um vídeo do Luiz Antônio Simas explicando né, uma das músicas que ele compôs uhum. e falando sobre o significado de, do tempo ser a nossa casa, né? de ler, né? muito bonito. É. Como que foi esse, o Luiz Antônio Simas, Para quem não sabe é um dos Bom. maiores nomes da pesquisa sobre cultura popular aqui no Brasil, pesquisador, professor, historiador, como que foi esse encontro com ele que é um dos teus principais parceiros no álbum? Bom. Os primeiros foram nos botecos, né? <laughs> o melhor, o melhor pobre, tipo né? de encontro, o é, pobre. exatamente. Melhor, melhor sala de aula, né? É, mas é um cara que eu conhecia há muito tempo. A gente se conhecia, assim, de roda de samba, de, de cerveja, de bater papo, assim. E sempre foi um cara muito é, interessante, assim, né, cara? Mas nos últimos anos, quando eu fiz o... Assim, Toca Meus Tambores, ele participou... O disco que eu fiz com... Todo via live, né, cara? Com... Com processo criativo aberto, eu fiz o disco na frente de todo mundo e chamei o Simas para falar sobre tambor, porque o disco era sobre isso, né, cara? E ele. Foi um momento muito especial. Ele contou a história de Ingoma, o primeiro tambor do mundo tal. E aí a gente. É, até no disco tem uma história do Criolo falando sobre isso. O Criolo é, falando esse, esse conto do Simas. E eu me aproximei muito dele. Eu, eu tenho, tenho algumas é, referências assim nesse disco, influência nesse disco. Tyler, The Creator, e o Kendrick Lamar, esses dois rappers americanos que é, lançaram um disco, os últimos discos dele foram muito influentes em mim. Calm If Got Lost e o Mr. and The Big Stepper, do Kendrick. É, Clementina de Jesus foi muito importante nesse processo todo, desse encontro com o samba. É, Luísa, minha parceira, que, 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 que tem me deixado, sei lá, feliz da vida, é é. radiante, você é o é que eu posso falar e o Simas porque o Simas ele verbaliza muito bem tudo que eu acredito que seja de sabedoria sabe se encontra com o mais velho essa, esse olhar por futuro é, essa coisa contemporânea para caramba ele foi uma influência assim conversar com ele escrever música com ele sabe é, tudo isso tudo isso foi uma, uma aula assim o Simas é um grande professor né cara? professor escritor poeta compositor tudo que ele faz de uma sabedoria muito grande, ele, ele, ele é um cara que sabe verbalizar isso muito bem. É engraçado, porque você conversa com ele, ele acha que é, tá, ele fala de macura de ler, sabe? Uhum. Aí fala, não, porque não sei o que lá, é macura de ler, e você fala, tá, mas o que, que é isso, amigo? Como se fosse, né? Claro, estou todo mundo entendendo o que está acontecendo. Tá acontecendo. Mas, cara, é incrível. É, é um, foi uma. Foi um encontro, assim, para mim foi essencial para esse disco. Ele tem, tem uma. um E a gente é irmão de fato também, é que a gente só descobriu depois, uhum. assim, de muito tempo conversando. Eu achei legal que você definiu ele numa entrevista como um verdadeiro influenciador. Hoje em dia tanta uhum. gente se define assim, né? Que eu, o termo até perdeu, se esvaziou um sim. pouco. para você, o que é esse verdadeiro influenciador? Ah, eu acho que é uma pessoa como sim, mas sabe, que, que tá na, nas redes sociais falando de cultura, sabe, ensinando coisa. Ele, pô, cara, tu, tu segue ele nas redes sociais, cada dia é uma coisa mais linda. Ele, ou é ele tocando uma música que ele fez para alguma entidade especial, assim, algum momento tal. Ou é ele explicando coisas maravilhosas, sabe? Eu acho que ele é um. Talvez seja, para mim, o maior um influencer do Brasil, tá vendo? Uhum. Que mais pessoas conheçam, né? Que mais que pessoas acompanham. conheçam o Luiz Antônio Sima, gente. Sim, e, é, e Borô é isso, né esse álbum que tem um tom esperançoso, alegre, até em O Samba Falará Mais Alto você fala em cantar para renascer. Uhum. Você está vivendo esse momento de, de renascimento agora e de que forma? Total, cara, eu acho que esse, esse encontro, sei lá, parece que eu tô com ouro na mão, sabe? Eu só me senti assim na procura da batida perfeita. Quando eu voltei com o disco de Los Angeles na época da procura, eu falei: Cara, tem uma coisa aqui que é incrível, sabe? Que ninguém tá fazendo no mundo. E a proposta desse disco, cara, e, e é isso, sabe? Uma coisa nova, uma coisa nova e interessante. Não é só, ah, vou pegar aqui, isso eu vou misturar tal. Tem 30 anos de bagagem aí, sabe? 30 anos é, para chegar nesse samba. Eu tô me sentindo realmente super abençoado e privilegiado de, na minha idade, com minha. Com tantos anos de carreira, sabe? Porque eu, eu sei que isso acontece muito no começo de carreira. Aí você estoura e depois você vai mantendo aquilo. Ou então some, ou sei lá. Eu com 30 anos de carreira, com 55 anos de idade, olhar e falar... Pô, cara, eu tenho uma coisa nova aqui, sabe? Isso é um privilégio, eu me sinto abençoado. Eu estava falando sobre... Essa, essa coisa de abençoar, de sentir a mão de Deus assim na sua cabeça Você agora eu tô, eu tô nesse momento assim me sentindo abençoado de ter achado uma coisa nova e de poder fazer esse samba e assim e não e, e, e não é sobre meu ego sabe não é sobre sobre eu achei uma coisa nova para estourar e fazer sucesso Pô, é uma coisa nova que eu acredito pra caramba uhum. sabe uma coisa nova que tá ali é, eu tô querendo eu, eu falo muito sobre isso trocar essa visão de que, sabe, o Brasil que dá certo é o Brasil que vai para Miami, sabe? Uhum. O Brasil que dá certo é o Brasil que tá no Nordeste, o Brasil que tá, sabe, aqui uhum. com a gente, o Brasil diverso, o Brasil que aceita todo brasileiro, sabe, do jeito que o brasileiro é, do jeito que nós somos, todas as cores, todas as raças, gêneros, sabe? É, eu acho que isso, cara, esse, esse disco, ele tem muito disso, assim, eu, eu tô me sentindo... Abençoado por conta disso, sabe? De poder fazer um disco desse, assim. É, escrevi coisas que eu nem sabia que eu sabia, sabe? Uhum. Quando você escreve, depois você lê assim e fala: opa, o que, é que eu tô falando aqui, uhum. sabe? Sensível, é muito forte mesmo. É. Você falou numa entrevista que anos atrás você via muito mais o, o rock, o punk e o rap como uma música de luta, de resistência, uhum. até que você mudou de opinião. O que que te fez mudar e passar a ver o samba também nesse lugar? É, eu acho que primeiro quando eu. Comecei a reconhecer o rock, o punk rock, o rap, essas músicas, como músicas de luta e não só entretenimento, sabe? Uhum. Como, como é, realmente um manifesto ali, sabe? De um povo. E aí quando eu olhei para o lado, sabe? Isso, quando eu começo a fazer música, acho que na época ali, um pouco antes da, da procura da Batmer Feita, 98, quando eu fiz meu primeiro disco solo, que eu fui fazer esse começo desse rap com samba, é. Sei lá, quando eu olho para aquele lado, sabe, eu olho para o lado e falo: Peraí, cara, olha o que esse Cartola tá cantando aqui. Nossa, cara, que. Sabe, olha, aí, olha esse Brandão, olha esse João Nogueira cantando isso, olha toda essa galera do samba fazendo, sabe. É... E aí, cara, começa a olhar e falar, Putz, isso é muita resistência. O samba é uma música de muita resistência. Até no momento de carnaval, aí volta a citar o Simas, que ele fala muito bem sobre isso. Que engana-se quem acha que carnaval é sobre é, é o, o, o ópio do povo, né, é, Carnaval é o uhum. momento que o povo luta pelo direito de ser feliz, uhum. sabe? Eu acho isso muito bonito, é sabe? E, e o samba é muito sobre isso, sabe? O samba. E assim, poucas músicas, é, poucos estilos musicais... Conseguem é, mapear tão bem assim, sabe? De um samba de festa, um samba de dor de cotovelo. No hum. samba de amor Às um, vezes tudo um junto. Um samba né? de desamor. É. Às vezes tudo junto. Às é. vezes. É, vou festejar é. o Exatamente. sofrer. É um <laughs> é uma, é, eu acho que a gente tem. tem pô, e, e seria uma. Sei lá, seria um. Um, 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 um desserviço, um pecado sabe eu, eu não falar sobre eu não eu não falar sobre eu não usar o samba como isso sabe porque a gente tem tanto a gente tem tanta a, a, privilégio de ter um, um país tão sabe eu, eu acho que quando a gente fala de samba posso falar de samba como um ritmo só ali mas sei lá, esse o que espalha pelo Brasil sabe o que vai lá é do coco é, do samba do recôncavo baiano do sabe todo esse esse samba que percorre o Brasil inteiro assim eu acho tão tão rico tão bonito cara eu... você fala que o samba ele não está na pauta da galera do TikTok hoje em dia né da juventude e que com esse com o Iboru de certa forma você quer mudar isso por uhum. que, que você acha que o samba não está na pauta dessa geração eu acho que a gente tem um um, um pouco de desconexão aí sabe porque Primeiro, acho que tem, tem uma coisa, sabe, de, eu, eu, eu passei por isso, sabe, o samba é a música dos nossos pais, uhum. ah, a, música, não, a música dos nossos pais, mas aí, aí depois você começa a descobrir que, pô, a música dos nossos pais, porque eu sou, eu sou nossos pais também, nós somos uhum. nossos pais também, né, cara? É, eu acho que tem uma, uma vontade minha nesse, nesse processo, assim, não é só sobre TikTok, é, é sobre reconectar, é, é, a gente falou muito sobre isso, sabe? Esse, o grave que a gente vê em, toda, em qualquer música pop hoje em dia, uhum. quando você bota aí na uhum. rádio, você bota qualquer, sei lá, dessa menina que tá vendo Taylor Swift, a uhum. Anitta, a, uhum. sei lá, tanta gente por aí, toda essa música pop, ela tem esse grave que veio da cultura hip hop e às vezes as uhum. pessoas nem sabem, sabe? Uhum. Que, que o rap propôs esse, esse. que era a coisa que, que na verdade, vem antes do, da música do Kraftwerk da Alemanha, que tem aquela coisa da máquina fazendo música. É. E aí o, o África Bambata pega isso e bota no, na, na música no rap, e aí começa esse grave a crescer dentro da cultura hip-hop, ele se espalha pela música pop toda. Talvez o samba, por ter esse. o surdo, ele não bebeu desse lugar, sabe? Uhum. E, e eu acho que. Eu, essa proposta minha nesse, nessa sonoridade do Iboru é isso de trazer essa, essa música contemporânea para dentro do samba que é o rap sabe? Que, eu, que eu identifiquei que é o rap que foi para tudo quanto é lugar e agora tem que estar tá no samba também sabe eu acho que isso vai conectar essa, essa nova geração com assim é uma não é uma pretensão sabe é uma ambição é uma vontade que, que, que isso aconteça que, é, que eu acho que a gente tem Tanta coisa rica no Brasil, a gente tem tanta tanta coisa de. Sabe, acho que o entretenimento e a cultura pode andar junto e pode ser muito interessante. Né? Sim, ainda falando um pouquinho sobre fé, lá atrás, né, em Desabafo, você cantou Quanto mais fé, mais religião, sendo que tinha um tom crítico aí nesse, uhum. nesse verso. Agora o seu novo disco é todo baseado na fé e tem até uma pergunta, né? Tem um Por que você ficou tão religioso ultimamente? <laughs> e a gente quer fazer quer essa resposta aqui é, cara. Assim, eu acho que eu encontrei um conforto ali quando eu perdi minha mãe. Foi muito difícil para mim, assim, é, claro. Mas foi foi muito diferente. Eu acho que eu sofri mais quando eu perdi meu pai. Eu falo que eu troquei de mal com Deus quando eu quando eu uhum. perdi meu pai e quando minha mãe foi se foi agora, eu entendi um pouco mais essa essa, essa passagem, sabe? Eu me senti mais honrado. De ter tido tempo de vida com ela do que trocar do que chateado com Deus, né? Uhum. É, eu acho que esse e aí nesse momento minha mãe era uma pessoa de muita fé, assim, Luiz é parecida com ela nisso. Era tipo, sabe, que entra na igreja, sai da igreja, vai no candomblé, sai do candomblé, uhum. vai e ela e, que é esse, essa coisa brasileira pra caramba, sabe? Ela e, e Sei lá, isso me tocou, esse, essa coisa dela, coisa, a convivência. Você convive, quando você convive com muita, uma pessoa que você admira, como eu convivo com a Luísa, você acaba pegando o jeito da, da pessoa, uhum. né, cara? É normal, né? Não, e admira, respeita, né? Que é, é, e, e tem essa coisa. A Luísa, ela reza, acende assim, vela e tal. E aí eu falei, cara, eu tenho que encontrar o meu. Naturalmente foi indo, sabe? Essa, eu falo que eu não, eu não percebi uma pedra a Luiza é apaixonada por pedra agora a gente tem uma mesa de pedra em casa <laughs> e eu, eu acho que essa eu me tornei religioso eu, eu, eu acho que eu sou um cara de fé uhum. sabe eu só reconheci isso. E é muito bonito no álbum, né? Que é super sensível e tem a parte, né? Tem a sua, a sua mãe as, falando, né? Em uhum. em Procurar Todo Mundo tem a voz dela ensinando a fazer feijão, uhum. super. É muito bonito como ela vai aparecendo aí no disco. As dicas deram certo? Seu feijão se é bom, você aprendeu? Feijão. Cara, eu vou, eu, eu vou te confessar que eu não consegui de novo fazer feijão, sabe? Eu fiquei meio travado. Uhum. Mas eu nunca fui muito bom. E é muito... muito... Esses áudios que tem dela... Que depois que ela morreu eu debateu aquela saudade preciso ouvir a voz da minha mãe vou ouvir uns áudios dela e achei os áudios que nesse momento eu dou um valor incrível e naquele Com momento fala, sabe o áudio que abre o disco ali na primeira faixa ela falando que ela foi no show tal e achou incrível a minha resposta é valeu mãe sabe devia ter ligado para ela e lá dar um abraço nela não, lá... é o sentimento do tempo né o é, tempo é agora você tem que viver você isso. tem que viver o tempo agora e o, e o feijão tem muito sobre o tempo também né cara Sim. se ela fala tira a tampa e deixa, deixa ele curar, deixa né? curar é. é muito bonito cara e, e, quem me quem me falou que esse disco era sobre o tempo foi o Simas, mas eu não uhum. tinha me percebido sobre isso eu pedi ele para escrever um texto sobre uhum. o disco maravilhoso até o texto e ele, ele falou disso ele falou ó oh, esse disco é sobre o tempo, cara. Você falou sobre esse ser o primeiro de uma trilogia de trabalhos, tem outros trabalhos que vão surgir a partir desse disco, fala um pouquinho desse, quais são esses planos. É, tem, são essas três é, mulheres, né? Iburu, Iboia e Bocheche, e eu resolvi que eu ia fazer um, uma trilogia. Mas, cara, assim, esse é o momento, é o meu pensamento agora. Mas eu não sei se é uma trilogia de disco ou uma trilogia uhum. de, de projetos, né, cara? Uhum. É, eu, eu ainda. Eu acho que. Eu comecei a perceber com essa mudança do, do, do CD pro. Primeiro do vinil pro CD, que eu ainda peguei isso, aquela pequena mudança ali ainda. E depois do CD pro, pro streaming. É, a gente se vê. A gente vê muita música hoje, né, cara? A gente. acho que... Esse, a música ela tem um outro papel hoje em dia, assim, do que tinha naquela na, na época que eu comecei a fazer. Eu tô buscando esses essas plataformas também, sabe? Eu, sei lá, eu costumo brincar que eu tô fazendo música só para dirigir filme. Porque dá <laughs> me <laughs> dar o um suporte para eu poder dirigir meus <laughs> filmes. E eu, eu, eu sei lá, eu percebi ali no final de 2013, quando eu, quando eu tinha lançado nada, pode me parar eu tava meio cansado de fazer disco eu tava meio cansado de que desse, dessa, dessa rotina de fazer disco turnê entrevista disco turnê entrevista e aí eu acabei acabei achando essa coisa do, do audiovisual muito forte assim e tal e e para isso, sei lá, me abriu um, um olhar diferente, assim, sabe? Pra, tem muita plataforma hoje em dia, sabe? Tô aqui num podcast. Uhum. É, isso, isso também é um lugar de, de você falar sobre sua arte. É, sei lá, e fazer arte. A internet, ela, ela abriu abre uma porta gigante, assim, né? Então acho que tem... Esse, essa trilogia pode ser em disco, pode ser em música, mas pode ser em outras plataformas também, outros suportes. Você tá super na pera, então, do audiovisual? Super, cara. O que, que te satisfaz? Qual que é uma outra linguagem? Você gosta de brincar com isso? É, eu, eu, assim, eu, eu, sou uma da, eu sou da geração MTV, sou da uhum. geração videoclipe, né, cara? Então eu cresci com sabe, vendo isso eu cresci com esse sonho eu, eu sempre amei cinema desde pequeno é, minha, a minha ida para a Zona Sul do Rio de Janeiro meu encontro com o Skank esse começo do Plant Ramp teve muito a ver com cinema, sabe? A gente, Estação Botafogo é, os cineastas sempre sabe me, me fascinaram a presença deles nos lugares assim que no Rio era, era fácil de encontrar sabe uhum. os caras pois esse cara fez o um filme tal e o cara falava de um jeito boêmio bonito também aí. nos bares né também <laughs> nos bares, né? sempre sempre quando eu falo alguma coisa gente vocês imaginam que a gente está um, um no botecão, bar é, exatamente. imagina que a gente nós três aqui e, estamos no ah, bar exatamente agora é, e para esse e é, eu fiz o o, o roteiro, escrevi o roteiro produzi e dirigi o Amare Para Os Fortes aí no disco seguinte no Assim Toca os tambores a Luísa já vira minha parceira na pupila dilatada nossa produtora, e aí a gente escreveu, produziu e dirigiu junto ali, os créditos não estão bem assim, mas foi isso que aconteceu e agora no no, no Iburu, a gente escreveu produziu e dirigiu junto esse, que vai sair ainda né, o Curta que é um encontro de Clementina Pixinguim e João da Baiana... Legal. Em 1923... Porque fala muito sobre essa coisa de ancestralidade... esse espiral do tempo... Que as coisas já aconteceram... mas estão acontecendo aqui de novo... E vão acontecer lá na frente... Que tem muito a ver com o Urumele e com o Ifá... Que é essa, essa coisa da, da, da sabedoria ancestral... É, e esse, esse encontro deles três... E foi uma maneira de eu... Apresentar o meu disco que... É, é, em 1923, é uma, é uma história fictícia, né, então eles, é, é, é um, eles não se encontraram, eles se encontraram um pouco depois fizeram um disco juntos, chama Gente da Antiga, é um disco lindo assim e, mas eu faço esse encontro deles três e eles estão tendo a ideia do meu disco em 1923, só, tá ligado eles, um, uh -huh. que eu chamo de Novo Samba Tradicional aí eles falam está inaugurado o um Novo Samba Tradicional aí eles três falando, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo vamos botar, vamos na rádio, vamos gravar eu... E se parar para pensar, esse lance do audiovisual tem muito a ver com registrar o tempo. Sim, Que total. é quando você está captando esse momento total. ou criando momentos dados numa ficção. É, né? é eu, eu acho que a gente, a gente tem, hoje em dia, tanta ferramenta, sabe? Os celulares estão tão fácil de filmar, a gente tem muita ferramenta. Exatamente. De, e o áudio brasileiro é uma coisa linda, sabe? Eu, eu admiro muito, tem vários... É, Sei lá, filmes e... e, e é sempre uma... uma um, eu acho que é uma, um lugar bom de fazer uma narrativa, assim, né? Eu acho que vale falar também que nesse álbum tem uma aproximação sua com a galera do samba daqui de São Paulo. Uhum. Kiko Dinucci acabou produzindo várias faixas contigo. Eu queria saber, eu ouvi que Luísa também tem uma influência nisso, dessa apresentação, uhum. mas eu queria que você contasse pra gente como que foi essa aproximação. É, o disco é produzido pelo Nave, Sim. pelo Mário Caldato e o Kiko. Kiko Dinucci era um cara que eu, eu já conhecia, o metá metade uhum. já conheci o trabalho. Só que quando eu casei com a, com Luísa, Luísa a ela ela tipo é, gosta muito, sabe? Ela, ela ouve muito, é, metá metá. E ela, ela tem, ela me apresentou, me, chamou, me, me trouxe para esse lugar, me botou nesse lugar. É, ela foi ela que me fez a, a gente contar fazendo nosso cinto com tambores ela foi é, falou para mim cara se tiver trabalhar com o Kiko fazer alguma coisa eu liguei pro Kiko trouxe o Kiko para próxima eu virei melhor amigo do Kiko sem nunca ter encontrado com ele a gente ficou quase dois anos falando todo dia que demais é, e sei lá e aí cara naturalmente a gente eu encontrei esse esse cara cara que é sei lá tem um tem uma história um pouco parecida com a minha, assim, sabe? Ele vem do punk rock, descobre a música brasileira de um, de um lugar diferente, assim, sabe? De um, de um caminho diferente. Ele, ele tem uma visão musical muito interessante, assim, sabe? Eu, eu acredito que o disco está dividido em, em três partes, assim. A primeira parte, que tem muito a mão do Nave, que é essa, essa minha... Busca pelo novo samba tradicional, essa é minha, essa minha proposta. A segunda parte, que, é, que Aí vem muito o Kiko, que aí o Kiko de Nut, sabe, com Mateus Aleluia. Lindo esse encontro também. É, Tem até o um Nave ali no meio, mas é, é, uma, é, um, é um lugar de Kiko de Nut assim. E depois ele vira, vira um samba mais popular, que aí entra. É, Mumuzinho, uhum. Alcione, Xande, uhum. Zeca, toda essa galera, né? Mas o, o Kiko, ele... A proposta dele de samba é muito interessante, sabe? Dele com o Metá dele com a Jussara, Massal, Eles... Eu, eu fui ver o lançamento do disco deles dois, né, Que eles fizeram no Circo Voador juntos. É, essa coisa dele... Eles tem um momento no show que é ele tocando violão e ela cantando. É, ele tem uma coisa dessa ligação que a Jussara fala no disco dela de do blues e do samba é uma coisa muito blues eles cantando sei lá Lupicina Rodrigues Batatinha é, tu fala cara isso é muito blues isso é muito uhum. tem até aquele lamento bonito né cara é, não te, tem o tem metá-metá todo, né, cara? No, Sim. no tempo de opinião. Não. E é lindíssima essa música. E os metais eles fazem muita diferença, é. né? Fica é. muito linda. O, o Thiago é, é demais. E essa música é uma música pra Luísa, né, cara? É, é um, pra impressionar ela, né? É. é. Tem dois apaixonadíssimos, é. gente. Fica disso. aqui. Foi incrível. Eu vi muita gente falando: ah, essa é minha preferida. Então, uhum. é, é a, a minha, estaria. inclusive. <laughs> demais. É, mudando um pouquinho de assunto, o, o, o Assinto Com os Meus Tambores, o teu disco anterior, uhum. foi produzido durante a pandemia um período em que você foi muito ativo criativamente, assim, né? Uhum. Como que você conseguiu se manter tão produtivo? Foi um perrengue, às vezes, conseguir manter essa produtividade? Ah, acho que foi difícil como, como para qualquer pessoa, né, cara? Uhum. Aqueles primeiros meses você fala, caramba, e agora? O que eu vou fazer da minha vida? Uhum. É, será que vai voltar? Será que... Foi bem difícil esse começo, assim. E mas aí pintou essa essa oportunidade nessa né? proposta de fazer as lives sabe uhum. é, era uma coisa que tinha alguns outros artistas fazendo também a pit uhum. o, o Lab Fantasma do MC do, uhum. do Fiote o hatch também tinha uma galera fazendo isso a gente como quase todo mundo a gente começou a fazer a live, as lives meio é, aleatórias assim, e aí eu fui achando uma programação que eu achei que podia ser uma programação como, como é uma programação de TV, né? uhum. Falava de arte com a Luísa, às segundas é, jogava videogame com meus filhos uhum. no domingo é, fazia fazer o almoço dos cria aos sábados que era um momento de família tal. E aí eu e a Luísa a gente falou, cara, vamos fazer um festival, vamos embora. A Luísa dormiu quando ela acordou, eu falei, cara, o festival vai ser a abertura desse novo disco que vai ser um processo criativo aberto, quase que um reality show de como se fazer um disco, um, ou uma residência artística, né, cara? Se uhum. quiser ficar um pouco mais chique. <laughs> é, mas a gente, a gente é muito ativo eu e ela, cara. A gente nesse nesse lugar. A gente trancada em casa. A gente tinha acabado de casar, gente. Tinha um, um Nossa mês. Senhora. A gente tinha casado dia 12 de fevereiro, né? Caramba, é mesmo? E, e 12 de março, 13 de março, fechou no Rio. Tinha um mês de... E aí, cara, foi um... foi um Assim, pra gente, dentro de casa... Meu filho já fazia... Meu filho é, é gamer, então ele já, já tinha essa proximidade ali. É, foi um jeito da gente... Foi legal, porque a gente manteve um, um, um olhar... É, carinhoso e um olhar. <coughs> Desculpa. Um olhar carinhoso e um olhar de admiração um pelo outro ali, sabe? Uhum. É, a família toda trabalhando junto, passando por aquele momento junto, foi interessante. Do processo de produção, de assim com meus tambores, o que, que você aprendeu com essa experiência? Porque era meio novo, né? Você já tinha feito alguma coisa assim? Hum, e... Acho que ninguém, né? Ah, um, então. Um disco dentro da pandemia. Uhum. Não, e com a colaboração das pessoas também né É, Aberta, muita gente, assim foi meu foi meu disco com mais colaborações no, em, dentro do isolamento né cara? É. foi meio foi meio louco assim né cara foi acho que assim foi o primeiro disco que eu produzi eu dentro em, em casa né eu e Sim. Luísa juntos, foi um, o nosso, nosso primeiro projeto juntos assim então isso foi, foi um aprendizado assim a gente tem para nossa produtora a gente está trazendo isso para um olhar diferente de como trabalhar sabe o mercado é sempre muito voraz né cara? então sabe um olhar de olhar para as pessoas que estão trabalhando com a gente escolher pessoas que sabe que a gente acha que, que a gente acredita que vai tocar elas de algum uhum. jeito esse, esse disco agora o iburu tem muita gente, muita gente trabalhando, um set de filmagem de 130 pessoas, Caramba. é o, o disco, o disco a gente está trazendo gente que a gente acredita, sabe, a gente falou do Kiko que era uma coisa, mas Sim. vai do Kiko que é um artista, uhum. sabe, é o, é o cara que está fazendo lá embaixo alguma arte, alguma... Sim. eu acho que tudo isso é, foi um aprendizado grande, assim, dentro disso, desse, desse, desse lugar de pandemia, né, cara? e olhar para o nosso produtor e falar cara a produtora tá crescendo a gente tá tá fazendo coisas para fora é, e olhar para isso e falar que a gente tá treinando esse caminho sabe de um caminho que a gente acredita sabe que tá na letra do, dos discos sabe uhum. para contextualizar aqui quem tá assistindo e não acompanhou o assim toca com os meus tambores foi um disco todo produzido a, a produção dele foi transmitida em uhum. lives né é, durante... quase 200 horas de, de live Uau e eu, eu abri a câmera tipo meio de uma hora já almoçando e ia lá é, escrevendo música ligando para os produtores até advogado entrou no nas lives para explicar como é que era direito autoral tal a gente fez todo o processo de capa de tudo assim processo aberto Quase que um, um workshop de como fazer um disco. E as pessoas que estavam assistindo podiam dar sugestões, falar ali, e muitas de fato deram, né? Muitas. Os convidados, principalmente, sabe? Teve muito convidado pra galera. Convido o Russo Passapurso pra é. essa música. Convido o Crioulo. Chama não sei quem, chama esse, chama que. E, e E eu escrevi letra com a galera e teve participações deles, né, cara? Uhum. A gente fez um grupo de WhatsApp. As pessoas mandavam o áudio cantando, depois é eu alinhei tudo e botei a galera no, no disco cantando, sabe? Teve, sei lá, duzentas e tantas pessoas num coro cantando numa música que eles, eles, os que estavam lá, que assinavam o canal, que... Hum. Foi, foi incrível, cara, muito legal. Eu fiquei muito curiosa para entender como que foi feita a divisão dos créditos, ali porque deve ter sido uma parte difícil, né? Visto que era é. uma, um projeto colaborativo. Deu para acreditar todo mundo? Como que vocês fizeram? Deu para acreditar todo mundo? Deu um <laughs> trabalho danado. <laughs> Imagina. Que a Luísa fez, né, cara? Que foi a coisa do desse desse é, burocrático, cara, que é bem difícil, cara, muito difícil. Eu, eu entendo pouco. É, essa questão do direitos, créditos e tal, sempre o referência, o que vale, o que não vale, sempre dá o que falar. Como você vê essa questão assim de como acreditar, como dividir os direitos autorais? Cara, o, o, o Gilberto Gil, quando foi ministro da Cultura, ele falou muito sobre isso. Ele falou como a gente deveria rever esse todos os direitos reservados, porque de uma certa maneira, essa cultura do sampo abre isso. E, de uma certa maneira, quando eu samplei o Ivan Lins a Cláudia cantando no Deixa Deixa, uhum. a minha música já, já já tem um pouco de música do outro. Uhum. E, e quanto é influ, o quanto que é sample e o quanto que é só uma influência quando você pega lá e toca um, um piano super influenciado em Steve Wonder. Uhum. É, eu acho que é uma coisa que a gente deveria rever e conversar mesmo, porque... É, eu que venho dessa cultura do sample, assim, o hip hop basicamente é uma cultura de apropriação, né? Porque você pega, pega uma coisa daqui, ou, por exemplo, um taxista fala um coé, -er, aí vira música, uhum. o outro fala não sei o quê. Então, tudo isso, esse, todos esses direitos reservados, é, mu é muito louco, né, cara? Porque, às vezes, a pessoa está super influenciada por, sei lá, Led Zeppelin, que era super influenciado pelos cantores de blues americanos, né? e... e, e... Isso não tem muito crédito, é difícil, né, cara? A gente tenta acreditar o máximo possível uhum. quando o que, o que a gente usa, né, cara? Mas é, é bem difícil, assim. E pra mim, que gosto de vários detalhezinhos, assim, é sempre um, um, uhum. uma treta. É, o Jonga e o Xamã tiveram problemas com isso recentemente? Isso, pra citar uhum. só dois casos, porque são muitos aí. É. Ao longo da tua carreira, você teve algum problema com vários, isso? Aí, um vários, vários, vários. Já tive. Já é, tive. Assim, sample que eu consegui a liberação, mas depois que saiu, é, o, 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 o artista Questionou, morre, né? aí os filhos vêm questionar, ele... fala não, mas não foi ele que assinou isso, eu estava lá quando ele assinou, não, é. isso é falsificado, vai ter que pegar o um advogado e provar uhum. que a assinatura é válida. É, ah, já teve de tudo, mas já teve muita coisa boa também, uhum. sabe, tipo o Ivan Lins me ligar e falar, cara... Quer, quer que eu te passe o meu acervo todo para você ver, Uau. ver o que, que você quer se ampliar e tal? Porque, cara, um sample quando é declarado, dá uma porcentagem, a gente só tá, de uma certa maneira, só tá espalhando aquilo Isso. ali, né? Tem gente que não gosta, eu eu, eu respeito também. A gente fala, cara, não gosta de. Que... Que mexa na minha música, sabe? Uhum. Uhum. Acho que feito certinho, uma coisa muito legal. É boa. uma coisa que é boa pros dois lados, porque Exatamente. traz um público novo uhum. pro artista também. Né? É, essa música mesmo, aquela deixa, uhum. deixa, deixa. Essa música, ela tava esquecidinha uhum. lá, cara, sabe? Levantou a carreira da Cláudia. Foi... Uhum. É, você tá muito antenado ao que tá surgindo. No rap, em toda a cena musical, mas nos últimos anos, nos últimos discos, você gravou com John Gabaco, Don L., isso só para citar algumas pessoas. O que, que você acha que qual é a principal marca do rap brasileiro hoje em dia? Assim, eu viajei em mais de 30 países tocando e uhum. encontrei rap em tudo quanto é lugar do mundo, na Rússia, no, sabe, Angola, é, na Europa inteira, na Ásia. Isso, onde tem um gueto, tem algum moleque lá cantando rap, uhum. sabe? É, eu acho que o rap brasileiro talvez seja o que tenha mais identidade é, é, diferente do rap americano, sabe? Eu acho que é lógico, quanto mais gente fazendo rap, mais cópia vai ter. Mais gente fazendo rap igual o Drake, igual o Travis Scott e tal. Mas eu acho que aqui no Brasil, pela musicalidade que a gente tem, e quando um músico, um rapper ele começa a ter notoriedade, quando ele passa daquele lugar que está só na galerinha dele e começa a... Ele, ele entra num lugar de, de músico brasileiro. Uhum. E quando ele se torna um músico brasileiro, ele começa a sentar no, no lado de uma porrada de músico. Uhum. sabe? Uhum, Incríveis, uhum. assim. Sei lá, quando a gente citou no começo, Tim Maia e Jorge Bem. Sabe? Quando você começa a, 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 a sentar nesses lugares, você começa a olhar para sua música e falar, cara, eu tenho que fazer uma uhum. música que seja, sabe, relevante tanto quanto esses caras de outras épocas, sabe? Eu acho que é isso, tem essa cobrança, tem esse lugar assim, sei lá, esses esse que você citou que eu gravei, BK, Djonga, uhum. meu filho, Saim, o Dom L, é, o Baco, esse, esses, esses caras, ele, eu acho que eles, eles procuram, sabe, o rap tem uma coisa muito regional, né, cara? Você canta sobre a sua galera, a sua Sim. área, então... Essa, a sonoridade também cola ali tá ligado a sonoridade então também é importante para aquilo ali né não e ainda falando sobre isso né sobre o que você vive sobre o que você sofre o que você o que falta a gente vê no trap né que é essa vertente aí do uhum. rap que está fazendo muito sucesso no mundo inteiro e no Brasil também ele tá trap está batendo com sertanejo no topo das paradas para falar de coisas bem comerciais é, e dialogando especialmente com a galera muito muito jovem uhum. é, queria te perguntar qual é a sua análise dessa cena hoje eu acho que o trap ele, ele esse trap que colou no funk sabe que aí você vê sei lá é, o cabelinho e sei lá mas quem vindo pro o pose sabe uhum. vindo pro pro trap fazendo trap e tal acho que isso foi importante para esse que na verdade o funk e o rap saíram do mesmo lugar né cara só que acho que acabou dividindo um pouco foi cada um para um lado assim é interessante, é, o trap é, é quase como o funk o rap se encontrando de novo é. <laughs> lá na frente. Estamos aqui de volta no mesmo lugar. Uhum. Eu acho, cara, acho interessantíssimo. Eu já vi muito muito movimento dentro do rap, assim, como, como aconteceu com o trap, o bounce, ou, sabe? A gente teve alguns momentos assim, mas esse talvez seja o maior, assim, né, cara? Porque o rap está num momento que tudo quanto é lugar... É impressionante. Tocando em tudo quanto é lugar. Tá, tá disputando com o um sertanejo no topo das paradas, é, assim, né? Demais. Você acha que hoje no Brasil é mais fácil fazer rap do que quando você começou? É, mais fácil é, né? Porque naquela época não tinha computador e rap uhum. se faz em computador. <laughs> né? Então era, era muito difícil fazer rap naquela uhum. época. Mas eu acho que cada geração tem a sua as suas limitações, dificuldades, sabe? Uhum. Eu acho que é mais fácil chegar em mais pessoas, mas aí, sei lá. Acho que essa, essa geração tem, tem os, os percalços deles, né, cara? Uhum. Que eu tive no meu, que a anterior teve na deles, uhum. e, e assim vai, né, cara? Era mais difícil fazer música no Brasil nos anos 60, uhum. nos anos 40, uhum. imagina. Uhum. Imagina é, Pixinguinha, João da Baiana, Clementina, uhum. nessa época, sabe? Clementina ainda é tão difícil que Clementina só despontou com 60 e poucos uhum. anos, né? Nos últimos anos você se tornou muito ativo nas redes sociais também, né? Uhum. Hoje em dia a gente vê muitos artistas reclamando que não dá mais para fazer só arte, tem que também ser um produtor de conteúdo para as redes. Uhum. Você sente essa pressão? Ah, eu acho que sim, cara, como qualquer qualquer artista que tá ali, mas eu tento não virar um escravo desse algoritmo, sabe? Uhum. É lógico que eu quero que minha música chegue a mais pessoas ainda. É, mas. Sei lá, eu. Eu acho que. O olhar. para como vai trabalhar a música, o jeito como. Isso antigamente ficava muito a cargo do, das gravadoras, né? As uhum. gravadoras e que iam atrás. Agora. o um direcionamento, é, né? Muito forte. Aí a gente, a gente passou por um momento falando. Ai, que bom, agora o artista tem um contato direto com o público. Agora o artista tá tendo que fazer <laughs> esse contato direto com o público mesmo, né? É, a gente pode ver. Eu, eu sou. Sabe, eu, eu sou filho de algum, cara. Sou um cara da, das tecnologias, então eu eu, eu eu abraço. Eu acho que é, é bem importante, é bem bem-vindo toda essa tecnologia, todo esse lugar. E cada um faz o jeito que achar que, que tem que fazer, sabe. Às eu, eu, vezes tem essa pressão, lógico, porque tem que atingir números. Você não sei o que lá, mas para mim eu acho que é mais uma ferramenta e é bem-vinda, assim. Eu já vi você dizendo em entrevistas que curte o Twitter porque gosta de uma discussão. Para mim, sinceramente, é um ambiente muito hostil aquilo ali. Tem um <laughs> ponto que, tem uma hora que passa do ponto? Tem, claro, várias tem. vezes, né? Quando a gente tá xingando um o ou outro, passou do ponto, claro. O que que te faz perder a, paciência, ah, a paciência, assim, paciência assim, Ah, cara, eu acho que tem aquela coisa de que, sabe, ódio não se combate com amor, sabe? Ódio, ódio se combate com firmeza. Então, essas horas que mude muito ódio assim, Sabe, quando você vê uma porção de justiça, a gente, a gente defendendo, sabe, miliciano, a gente defendendo racismo, a gente defendendo esse tipo de coisa. Tira um pouco do. Assim, ontem eu tava falando isso com a minha filha, de um ano e meio, falando com ela. Bebel, a gente é do povo e pelo povo, hein? Ela pegou até a cara da Luisa e falou, mamãe, a gente é do povo. Que ah, <laughs> gracinha. Aí, ela é, esse. Eu acho que essa consciência de classe, sabe, de saber de onde eu vim e tal. E quando você vê, é muito triste. Você ver, sabe, eu, eu vi um corte esses dias falando sobre racismo no Brasil. Que o Brasil o racismo deu muito certo, porque o preto, o negro acha que não, não, não existe racismo e o branco acha que não é racista. Então, deu muito certo. É... Eu acho que essa, essa consciência é muito importante. E quando falta essa consciência é muito triste, sabe? Quando você vê, sei lá, empregado defendendo patrão, uhum. sabe? Você uhum. fala, pô, juiz virando super-herói. Uhum. Você fala, cara, que tá tudo errado, mano. Uhum. Você sempre usou as redes para se posicionar politicamente de forma muito firme, uhum. muito clara. E o ex-presidente Jair Bolsonaro chegou a citar seu nome uhum. no Twitter. Como que foi esse dia? O que que rolou? Ah, choveu cara, gente na tua sede choveu gente me xingando, né, que vem aquele escritório do ódio ali todo fal falando, a fala dele que a gente vai pra cima dele, tá ligado é, foi isso que aconteceu foi tipo, mas é isso sabe, a minha, a minha, quando a gente foi preso lá em 97, a gente falou pô, a gente tá bolado que a gente tá preso, mas cara a, a gente, a gente tava cutucando a, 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 pra, pra exatamente acontecer isso, sabe é eu tava em Los Angeles nesse dia, fazendo um disco lá. Preparando um disco lá. E aí ele, ele falou sobre isso aí, veio aquele ataque. Foi meio. Foi meio. Mas eu tive muito apoio assim, de outros artistas. Muita gente que também me mandou mensagem e, e sabe, defendeu e tal. Mas eu acho que ele tava começando essa guerra, né, cara, de, desse, desse lugar, sabe? Uhum. Esse, Sei lá, esse rebanho que ele fez, tal, foi, foi bem... E durante esses quatro anos foi bem isso, sabe? É, é, é muito triste, porque, assim, eu sou de uma geração pós ditadura militar. E quando a gente começa, até a prisão, quando eu tive a prisão com o Plante lá em 97, até naquele momento ali, é, a gente tinha é bem claro que a gente estava lutando pelo povo, sabe? Uhum. Eu tô defendendo o meu povo, tal, não sei o que lá. tô falando de maconha porque eu acho que o a, a ilegalidade leva o tráfico a violência toda que, que, que isso gera tal não sei que lá é, chega num momento que nem esse cara que eu achei que nunca mais fosse passar que você tem um povo dividido assim um povo que quer igualdade e um povo que acha que metralhar é que é legal que as minorias tem que se calar que mulher sei lá só no estúdio porque sei lá não vou nem ficar repetindo que é, que é tão pesado é, e, e você vê uma metade de um país defendendo isso, é muito triste, tá ligado? Você fala, caraca, cara, o que, que tá errado, sabe? Uhum. É, e aí vou, volto a dizer, porque na época, na pós-ditadura ali, todo mundo era contra a ditadura, sabe? tá todo mundo querendo os direitos, a não ser os ditadores, claro. E, e. Sei lá, e depois vem esse esse momento assim, foi bem difícil, cara, foi bem é bem triste, assim. Eu ainda acho que. Eu ainda tô magoado por tanta violência, tá, sabe? que que a gente sofreu e eu acho que ainda a minha imagem ainda tá sabe ainda tem gente me odiando aí para caramba porque eu tomei é, sabe falando ah e agora tá feliz com Lula uhum. não é sobre o Lula sabe ali era, sobre, era outro papo assim era, era sobre sobrevivência uhum. sabe? em 2022 saiu Jardineiros que fala muito dessa, uhum. dessa do Brasil da era Bolsonaro né Qual que é a história por trás da decisão de gravar esse disco com o Planet Rap? A gente tava a fim de gravar o disco já lá em 2018, 2019, a gente começou ali em 2019. Só que aí veio pandemia e ninguém tava aguentando mais, sabe? Bagunçou tudo Bagunçou e todo mundo tudo, queria falar né? alguma coisa, né? É, e aí a gente falou, cara, vamos, vou ficar quieto aqui, vou fazer outro disco, eu fiz assim, toca meus tambores. Uhum. E, e aí no final, sabe, quando a gente sabia que ia vir a eleição, a gente falou, cara, o Brasil todo discutindo esse assunto a gente veio discutir no Twitter ou nas redes sociais, a gente falou, cara, vamos vamos fazer um disco, vamos participar dessa discussão de outra maneira, só fazendo uhum. o que a gente sabe fazer, lutar com música. E foi incrível, porque era passar um disco sobre distopia, o tema era esse, e até se chama Terra em Trânsito o uhum. disco. O tema tem aquelas aquele começo é meio distópico assim com com as músicas de Distopia e Tacafogo. É, era as músicas que eu escrevi lá em 2019. É, só que a gente percebeu que o Planet é sobre utopia e não distopia, sabe? Uhum. E aí ele sai um disco que chama Jardineiro, porque é sobre isso sobre é, plantar, semear, colher, cuidar. Uhum. O Planet teve outro retorno né, ali no começo dos anos 2010 e naquela época você disse que a ideia era fazer um show só. O uhum. que, que mudou de lá pra cá? Não conseguimos, não, <laughs> não conseguimos parar, né, cara? É, assim O plant virou um projeto especial, assim, nas nossas uhum. vidas. Então, é muito legal, assim, a gente tá fazendo turnê, né? Tocamos no João Rock semana passada. Foi massa? Foi demais, cara. Foi demais. Foi demais. Aquele festival é incrível, né, cara? É muito Cada legal. vez maior, tá, tá muito bonito. É, esse estão fazendo turnê, sabe? Estamos tocando por aí. É, bastante em festivais e tal. É, preparamos um show bonito com Batman que é um cara que fez o palco da marisa uhum. que faz uma opção de coisa, Sim. é um cara ele é incrível é, e, e sei lá a gente a gente teve a, tá tendo a oportunidade de fazer um, um, uma coisa mais low profile mas ao mesmo tempo Não, é, é produzido, vai. super produzido é. é mas e sem muito peso na gente sabe acho ah, que tá. o medo da gente voltar à banda é até aquele aquele peso que tinha todo antes sabe de ter perseguição, de ter não sei que lá uhum. e, e a gente falou cara vamos fazer a banda para e, e a banda e o disco para orgulhar nossos amigos sabe para orgulhar as pessoas que a gente querem que se sintam representado e aí vem esse disco que é isso sabe mais leve então né? É, sobre os Jardineiros, você disse que. Foi, eu vi você falar na entrevista que foi um pouco sofrido ter que fazer na cidade um disco ainda sobre luta uhum. contra o fascismo. É. Você tá cansado de fazer música de denúncia, de protesto? Super, né, cara? Porque, assim, aquele momento ali, aquele momento de, de, do lançamento do disco, o dia que o disco saiu, eu fiquei, tipo, super triste, cara. Uhum. Foi diferente, sabe? Eu não fiquei feliz, eu não. Foi. Assim, foi mexeu muito comigo assim cara eu eu, eu fiquei dois três dias assim é, arrasado que tinha feito aquele disco sabe de tá falando daquilo ainda em 2022 uhum. sabe tá lutando contra fascista nossa cara aquilo foi foi dolorido para caramba eu, eu ando meio cansado mesmo de fazer isso prefiro fazer um disco de fé de esperança eu acho que o Brasil merece isso sabe uhum. O Brasil merece fé, sabe? O Brasil merece esperança. O Brasil merece olhar pra frente. É por isso que você fala também que o, seu melhor, o melhor pro rap, pro seu rap é que você cante samba hoje em dia, é isso? É, acho que, assim, a cultura... A gente tá falando do, do tamanho que o rap tá no mundo, né? Cresceu pra caramba. Eu acho que ao invés de eu pegar aí na onda, que é uma coisa que eu nunca fiz, sabe? Pegar aí e botar autotune na minha voz e cantar trap... Uhum. Eu acho que a minha melhor contribuição, já tem gente fazendo isso, bem, acho que a minha melhor contribuição no momento é é pegar toda essa bagagem e, e botar mais Brasil dentro disso, sabe? Eu tô falando que o Iboru é, novamente, o encontro do rap com o samba, só que agora no terreiro do samba, né? É, o debate sobre drogas é importante nos jardineiros, assim como em todo o, o repertório do Planet. E na semana que vem a gente vai ver o STF voltando, é, retomando um julgamento sobre a descriminalização do porte, do, do porte de drogas. A gente já tem três ministros que votaram a favor da descriminalização para maconha. Você acha que esse debate aqui no Brasil avançou nos últimos anos? Acho que avançou pra caramba. Né, cara? Eu acho que a gente tem, mas um, uma conversa com o Mujica ele falou muito sobre a gente deveria se preocupar com o povo e não com as leis, é. sabe? Acho que é mais interessante hoje em dia a gente ver que o brasileiro tem um pouco mais clareza sobre esse assunto, sabe? Porque o mundo todo é, já andou para isso. A cannabis é uma planta muito forte, é, ela não é só para deixar doidão, mas ela também tem esse, esse, essa coisa que, contra a hipocrisia, o mundo inteiro... É, percebeu que o, o medicinal era, era que a, a, além de provar que, a, que ela não faz mal, está prov, sendo provado que ela faz bem. Uhum. Aí começa a se usar me, é, como medicina, né, cara? Então, sei lá, no mundo inteiro, os Estados Unidos, quase todos os Estados é legal o medicinal, e, e gran, a maioria também o, o recreativo. É, a Europa toda Europa, sei lá, talvez toda a Europa Acho que a gente tem um problema assim, tem um problema no Brasil que será foi o último país daqui a, do, do nosso continente a, a, a adotar o ensino público, foi o último um dos últimos países a acabar com, com a escravidão. A gente tem essa vanguarda do atraso danada. nada. Hum. Espero que, que essa essa e não só a cannabis, mas essa esse olhar para as drogas, a gente começa a perceber que isso é um uma, um problema de saúde pública e não um problema de polícia sabe uhum. é, a gente trata doença com medicamento e não como e, sei lá, e a cannabis talvez seja uma ponta desse iceberg né cara para essa, essa luta porque é, a gente, o que a gente vê essa luta contra o tráfico sabe já deu errado porque a gente tem sei lá 30 anos de luta aí só morre gente só morre mais uhum. gente mais arma mais mais violência na tratado, cidade sabe? Eu acho que a gente tem, tem que olhar diferente para esse. para esse é, que é um problema a ilegalidade, sabe? Mas que é, o mundo inteiro está tá provando que. A gente tem no, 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 na Califórnia, por exemplo, que é super avançado, eu vi muito o avanço da cannabis nesse, nesse lugar, sabe? Que antes era um espaço numa, numa, nas grandes farmácias que tem lá. A gente, às vezes era no começo era o espaço da cannabis só num cantinho lá. Aí tu ia lá e tinha tudo. É perfume, shampoo, creme pra pele, pá pra... Depois, a cannabis já começou a ficar junto do... Tu vai lá, tem shampoo de aloe vera, de morango e de, de cannabis. <laughs> e a, é, já não é mais uma coisa mais, Separada, sabe, né? É, tipo... Já é mais um absurdo tal. E aí, depois, a Califórnia, nesse, nesse movimento, ela, ela legaliza o uso é, recreativo para qualquer adulto. Você vai lá, mostra sua identidade, você é adulto, você compra e, e usa. Eu acho que essa, essa regulação, essa regulamentação, ela acaba é, gerando benefícios para todo mundo, sabe? Por exemplo, a, a, a cannabis segurou a, a, o, a economia da Califórnia por anos. Por anos, sabe? A cannabis de linha de frente ali, porque foi, foi um dos primeiros estados a, a legalizar. Então, isso, cara, se você converte isso para é, educação e, e saúde. A gente tem um lugar aí, tem, acho que se a gente tira um pouco da hipocrisia, sabe, do medo, do, do assunto que a gente não conhece, a gente tem medo e, é, e aí a gente pode cair em, em sabe, uma porção de, de, de fobias do, do, do ser humano, né, homofobia, racismo, essa, essa coisa da religião, sabe, quando você desconhece, você tem medo, né, acho que as drogas têm que ir por esse caminho também, sabe, a gente tem que ter educação e conhecimento, né? Além de falar bastante disso, você também é um empreendedor né, do, uhum. do ramo da cannabis. Tem produtos produzidos à base da maconha e uma linha de flores de cannabis in natura. Como que foi montar esse negócio aqui no Brasil e como é feita a produção e a venda? É um negócio que já está muito grande, assim, sabe? A gente já tem feiras e importantes, grandes produtores. É, essa semana a gente, é, pela primeira vez a gente importou THC, né, que até então era só CBD mas agora a gente já tem é, é, autorização é, essa, essa semana passada é, eu, a gente começou a conversar muito com a equipe toda que viaja e, e que fuma tal e que usa né, cara? É, a gente e a semana passada pela primeira vez um integrante da, do meu do meu time lá um engenheiro de som foi na polícia federal e falou, ó, tô viajando de avião, eu tenho autorização para levar, eu achei um marco isso, sabe? Uhum. E aí eu tô aqui com a minha erva e eu posso levar. Foi legal que os policiais até falaram, eu tô precisando disso pro meu estresse, uhum. eu tô precisando da minha <laughs> calmata, não sei o quê. É, a gente tem alguns marcos assim. Eu, eu lancei é, um CBD em óleo com com a Coba, que é uma empresa brasileira que está no Paraguai e é super Assim, de todas que eu conheci foi a, foi a mais legal assim agora a gente tem o Hemp flowers que é que, tá, que faz que traz as flores da Califórnia flor de Cbd é, eu acho que cara tem tem lugar na, na lei para a gente andar dentro da legalidade só que essas burocracias todas mas é muito mais fácil do que eu fiz esse caminho para mim assim de consultar com o médico, entrar no site da Anvisa uhum. pedir a liberação e, e receber a liberação em algumas horas e entrar no site e comprar o, o meu próprio CBD uhum. e, e chegar em casa em uma semana depois e tudo isso demorou algumas horas só uhum. acho que menos de duas horas é, a gente tem esse caminho legal é, que, que, mas acho que tinha que ser mais acessível a muita gente, sabe o CBD ele tem ajudado muito a essa molecada, sabe, os problemas de, de. Sei lá, de autismo. No autismo tem ajudado muito. Eu tenho algumas crianças, a, amigas, que que estão usando. Minha mãe usou um tempo também pro, pro. Acho que assim, a gente tem caminhos aí e muito benefícios, né? Uhum. Hoje aqui no Brasil quem pode comprar as flores é com receita médica. É só com receita médica. Uhum. É, mas, é, mas é bem fácil é, conseguir essa autorização. Uhum. Você é pai de cinco filhos, e claro, deve ter um, um debate bem aberto, um papo bem aberto uhum. com eles sobre drogas. e Você tem o mais velho, que está com 31, uhum. 31, e você tem a Maria Joana, que está com 18, é isso? É. Você sente Tem que... a Maria Isabel com um ano e meio também, a mas essa querer... não, é, não é entrou nessa discussão ainda. <laughs> ah. Você sente que existe uma diferença entre essas duas gerações na forma de lidar com as drogas? Ah, eles são muito mais livres, uhum. sabe? Acho que acho que eles têm um pouco mais de educação do que eu tive, assim, uhum. educação sobre o assunto, sabe? No, no eles, eles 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 botam muito álcool nessa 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 bolsa, o álcool e o tabaco, sabe? Uhum. Nesse lugar ele, uhum. que na minha geração, tipo, álcool e tabaco não são drogas. Drogas são é, uhum. é essas outras que são ilegais. Eles, eles têm uma consciência muito maior do sabe do, do uso recreativo e, e medicinal da, dessas coisas. E, é, eu acho que. É muito engraçado porque. Nunca sentei com meu filho meu, assim. Há, há pouco tempo a gente fez um episódio de um podcast meu, assim. Que eu sentei com eles e a gente conversou sobre isso no podcast. Mas, eu, é assim, era uma coisa que é natural, assim, em casa, sabe? Vai uhum. se falando e conforme você vai conversando. Mas nunca sentei, senta aqui vamos falar sobre drogas. Uhum. Né? Não, foi, não, foi uma, <laughs> não foi uma coisa assim. Mas eu acho que naturalmente eles foram vendo a minha posição. Uhum. E, e, assim, eu acho que eu tenho a. Sei lá, com, com toda essa educação que a gente vai dando, eu acho que as pessoas, ele, eles mesmos, já cresceram um pouco mais, sabe? Com conhecimento e clareza sobre isso, sobre, sobre os benefícios e perigos, sabe? Uhum. Porque, assim, quando a gente fala de drogas, é, as pessoas esquecem, sabe? Que a cervejinha depois uhum. Do, do, uhum. do trabalho é importante pra você relaxar, as pessoas esquecem que Rivotrio e todas essas também são drogas, sabe? Que, que, que remédio que remédio para qualquer tipo de dor também é uhum. droga. Então. Acho que o problema é na dose e no e quanto você sabe o que está que usando. Né? Olhando de fora, assim, dá para perceber que rola uma conexão grande entre os sua com os filhos. Como que é isso? Eles te apresentam músicas? É influenciado pelo que eles ouvem? Me apresentam música. Eu sou influenciado pelo Por que eles ouvem, mas eu acho que eu influencio mais, assim. Uhum. Eu sou meio chato, não deixo tocar muito música que não é minha em casa. <laughs> é dois. No carro, assim. <laughs> Deixa eu a uma música. Ah, e é. agora então, hein, com é. o guru? Ah. Mas eu não ouço minhas músicas, não. Eu ah. não ouço minhas Não, dicas. as suas músicas você gosta de ouvir, é isso? É, as músicas que eu gosto de ouvir. Ah. É. Eu, eu, eu boto, eu, eu falo, não, vamos ouvir um jazz agora. Não, pera, deixa eu ouvir isso aqui. Pera, não, vamos ouvir então isso aqui. Uhum. É, mas tem uma influência. Eu acho, que, eu acho que tem uma influência muito mais como pessoa, sabe? Ter filhos nessa idade, assim, influencia muito, sabe? Ver os filhos crescendo, o que eles estão passando tal. Tem um olhar diferente, assim, sobre a vida, né? Eu estava ouvindo uma outra conversa sua, na qual você fala que depois que a dona Paulette, sua mãe, faleceu, uhum. você sentiu a pressão de ser o líder, de ser aquela pessoa que faz as conexões, que está puxando todo mundo ali, ou oh, vou me encontrar e tal. É, rolou isso mesmo? E como que você está nessa função? Cara, é, foi, foi uma... Eu não diria o líder, né? Porque não sei uhum. se, eu, se eu consigo liderar essa galera, não. Mas é... Eu, aquela coisa que eu falei sabe de, de olhar e, e sentir uma honra assim de... minha mãe deixou um legado assim para mim sabe é, de uma família bonita assim cara com tantos percalços assim tanta coisa sabe não foi fácil a vida dela não foi fácil a vida da minha avó. e ela e ela ter chegado até aqui sabe e, e trouxe essa família toda até aqui com muita honra assim sabe eu tenho muito orgulho da minha família cara muito orgulho do, de como a gente trabalhou de como a gente chegou uhum. até aqui sabe é, com assim muita dificuldade mas com muita muita honra mesmo muita muito saber assim e sem, sem estudar meus pais meu, principalmente minha mãe estudou pouco assim é, então essa sabedoria aquela de, de, de essa resiliência sabe de conseguir trazer a gente até aqui eu senti um, um peso assim sabe de olhar e falar nossa meu pai e minha mãe já foram eu sou o filho mais velho com essa família, sabe, minha irmã, meus sobrinhos, a Luísa, minha esposa, a, a meus filhos, esse olhar todo sobre um papel diferente, sabe, uhum. que eu, eu acho que isso está tá muito no disco também, um papel diferente que eu tenho dentro da minha, da minha própria família, sabe, eu acho que eu, agora eles olham pra mim e falam, pô, vou falar o que, que ele tá falando, sabe, senti uma responsabilidade, talvez eu não, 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 não tinha sentido antes assim de, de ser o cara mais velho agora sou o cara mais velho que o eu, nosso eu, eu, é, é para mim que eles vão recorrer tal espero que recorram sempre vou estar sempre aqui espero ter sabedoria para saber ajudar sabe? sair desses dos problemas bom falando de show a ideia agora é conciliar os shows dos Jardineiros com a turnê do iboru O uhum. que vai ser ah, a gente tem essa essa eu toco eu não sei quando que o podcast vai, se a gente. agora, tá rolando não, já. Não, mas se, se, se depois fica, né? Fica, é verdade. É, tá, mas então, pra quem tá ouvindo depois, mas pra quem tá ouvindo agora, tem o show amanhã aqui na áudio. É. Espero vocês lá, os últimos ingressos, corram lá e compram. Comprem, cara, que tá demais o show novo. É, eu tô fazendo esse show do Iboru. começa amanhã aqui em São Paulo. Eu tenho a turnê dos. Os escaslado é. do. Assim toca. Dos Jardineiros com Planty Plant é. <laughs> Eu tenho uma celebração da Procura da Batida Perfeita, que eu vou fazer esse show aqui. Não, demais. Tem lançamento do filme, tem uma, uma ideia do Iboru. O Iboru são alguns pilares. O, o disco, o audiovisual, moda, artes plásticas. E, e a gente vai desembocar isso tudo num numa ocupação que eu vou fazer em setembro, outubro e novembro, Rio, São Paulo e Salvador. Uau. Essa ocupação a gente quer expor todos esses, esses trabalhos de moda de arte, o filme, o disco, roda de samba, e principalmente esse espaço vai ser um espaço de, de compartilhar. Então eu quero trazer todo mundo que, que trabalhou no disco, sentar com o Kiko Dinucci, com o Nave, falar da, da produção, sentar com a galera do do filme e falar da fotografia, da direção de arte, sentar com, com os artistas plásticos e tudo, e, e fazer disso um grande workshop lá. E eu, o que eu fiz na Twitch, uhum. só que agora é um o inverso. Vivo. É, é, ao, que e ao sei. vivo, é, exato. Que na Twitch eu fiz, eu abri todo o processo criativo antes, quando uhum. eu estava fazendo o disco. Agora eu vou abrir o processo criativo quase como um making-off ao vivo ali, legal, sentar uhum. com as pessoas e, e trocar ideia. Imagina um sentar com cimas e falar sobre as oh, músicas, sobre toda aquela Avisa história. Avisa o dia que a gente vai querer ir. Tá. <risos> <risos> Ô Marcelo, mas uma coisa é produzir um álbum né, no estúdio, em casa, seja onde for, e outra coisa é colocar um show na rua. Uhum. Como que você vai traduzir né, essas músicas do Iboru pro palco? A gente já vem fazendo isso desde dezembro, tem um ao vivo já uhum. no YouTube no Cacique de Ramos que a gente gravou. É, a gente ficou com essa dúvida se o lançamento ia ser mesmo na áudio, né, agora, uhum. com o álbum lançado, ou se tinha relação com, as com é, os shows eu anteriores. Eu já estou já tocando porque eu, eu achava que. até falei isso agora no carro com a Lisa que eu tava. Tipo, essa coisa de, de já ter o show, já vem tocando, porque é uma sonoridade nova, uhum. E tem que experimentar o show agora ia ser, tipo, um pânico. Uhum. Sabe? Então a gente já uhum. veio trocando essa sonoridade junto com, com a chegada do disco é, eu fiz isso ao vivo no, no cacique que que marcante, foi incrível né? assim marcante histórico histórico na minha vida é, foi foi quase tipo pedir uma benção para começar a turnê sabe tô Lá chegando no, no, tô né? chegando é, é e e foi essa benção mesmo assim então esse show ele, ele, ele já vem sendo construído lógico que amanhã na áudio eu vou, e, e durante a turnê a gente vai construir vai mostrar um show diferente com mais é, acho que o meu desafio agora é levar essa sonoridade para o palco sabe uhum. isso que vai acontecer está acontecendo que vai acontecer amanhã na áudio ele ainda é um, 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 um embrião do que uhum. eu tô eu tô, a raiz do que eu tô fazendo sabe é, ainda quero experimentar muito nesse palco aí esse punhado de bamba por isso que por isso que eu chamo eles de punhado de bamba porque essa roda a coisa da roda de sai gente entra gente levanta senta outro toca outro canta outro chega eu quero muito essa energia da roda eu quero muito levar para o palco e não só naquele momento mas na turnê inteira sabe a galera entrando e saindo é, é, músicos novos gente nova para agregar o olhar do samba quando eu falei de moda e de, de arte plásticas eu quero muito trazer a galera para ter esse olhar para o novo samba tradicional, sabe? Eu quero que esse novo samba tradicional não seja só um olhar meu de Brasil, esse, esse lugar que eu estou construindo no Iboru, esse lugar imaginário, esse utópico, né? Uhum. Esse lugar tópico Eu quero muito que seja esse lugar que o samba, desse novo samba tradicional. Eu quero muito trazer a gente para dentro, sabe? Eu trouxe alguns artistas interessantes, o Matheus Ascioli, o Art Deft e o Ilustra Black. Foram três caras que fizeram arte. É, de uma design e arte plástica digital e arte é, presencial eu quero muito trazer tudo isso por, porque para mim esse ancestralidade futura é sobre esse, esse momento agora e, e passa muito sobre tecnologia sabe? tecnologia pode ser o pincel uhum. ou pode ser a caneta no, no em cima do computador desenhando ali né no circulador você cantou Zeca, cantou Bete Carvalho, Fundo de Quintal. No, na turnê do Iboru vai ter esse espaço para covers também? Vai, cara, vai. Eu, eu hoje eu tava até preparando um vídeo para soltar agora no, no, na, minha, na minha rede. Quero perguntar isso. Vocês querem o quê? Vocês querem ah, uma roda é. de samba de, de duas horas? Ou vocês querem ouvir só o disco novo? É, porque tem, tem. Roda de samba tem que durar, né, cara? Tem que durar, não. Pode aumentar esse é. contrato aí que esse show vai ter que ir longo, é, porque senão. É, assim, eu nunca gostei muito de show longo. Eu é. sempre acho que 45 minutos, uma hora é um tempo bom pra pessoa ficar em pé na frente do palco, assim. Mas esse, como é uma roda de samba, acho que vai durar um pouquinho mais. Show. Bom. O papo tá ótimo, mas a gente já estourou o tempo aqui eu não é, poder mais. e ficaria mais tempo é. falando, mas um prazer imenso. Agora chegou a hora de você convidar a galera pro show. É, bom, rapaziada, eu quero fazer alguns convites. Ouçam o, o Iburu, é um disco muito importante para mim, é, na sua plataforma preferida. É, amanhã, aqui em São Paulo, eu vou tocar na áudio, é, apresentando esse show novo. Tá incrível o palco, tem toda uma experiência lá que a gente e me sigam aí, me acompanhem porque é, tem muita coisa interessante esse projeto vai ter muita coisa eu, eu espero contar com vocês, quero ver todos vocês de frente nas, nas redes sociais e ao vivo também depois né? é isso o disco tá incrível, de verdade, a gente tem que ouvir a gente fica por aqui e até o próximo G1 Ouviu até